Fiquei com um velho que se dizia muito rico e após me deitar com ele, descobri no outro dia que era tudo uma farsa, que era tudo mentira. O que faço? Olha, Mulher, neste caso... tu não tá muito esperta não, né? Porque tu caiu na desse velho. Como é que tu é enganada por esse senhor, hein? Mulher, no Instagram o que mais tem, o povo inventando que é rico. Não acredita nisso não, Tem muito se falso liga, rico na né? internet, né? E né não? Tá vendo? E Pelo ele amor foi de bem esperto, pegou a novinha, né? Pois é. Tá vendo, gente?